Esse sapato é louco, não. Salve, rapaziada. Sapato do céu, que barro que eu enfrentei ele agora. Você nem tá ligado, a moto nem andava, sapato. Tive que sair dele fazendo assim, empurrando assim, ó. Arranquei o paralama, cara. Nossa, sapato, tá perigoso, hein. Tá perigoso pra caramba. Tô falando pra você, melhor não é devagar, hein. Não, vamos andar, nós vamos dar uma posse na breta. Vamos dar uma volta nos lugares que não tem... pedra? É, vamos subir aí, ó. Aí nós vira pra lá. Aí sapato aí, rapaziada. Sapato, meu irmão. Tá com nós aí agora, vai dar um jetinho. Tá choveu bastante os últimos dias aí, ó. Mano, e o bagulho tá louco. Só barro. Eu lancei um pneuzinho nela. Eu lancei um pneuzinho nela cravudo atrás. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês aí certinho. Hã? Vamos aí então. E ela ficou forte, hein? Ô louco! Cê é louco, rapaziada! Veio demais agora, hein? Olha lá, ele é louco, mano. Nossa, que rampada, mano. Vai, vai, vai. Tô falando com vocês, rapaziada. O sapato era pesado. Ele acelera mesmo. Vocês já conhecem o sapato, né? Rapaz, agora não quer rodeio. Até loucão, tio. É louco, família. Deixa o like, se inscreva no canal, que é nóis. Tem um caminhão aí parado aí. Vamos dar uma maneira. Nossa, dá uma deslizada, chega a pegar até em mim, sapato. Boa tarde. Só eu virando de lado assim, passou do meu lado. Vai de lá. Oh! Ô sapato, você viu o jeito que ela vira? Vira aí. Cheguei até a me cortar agora no meio dessas praias, mas tava de saudade já. E roda, rapaz, olha o carro, vamos pra lá.
com ela, família. Vou tocar a estardinha. Aqui não vira, tio. O bagulho é louco aqui. Ô sapato! Ô! Quer dirigir um pouco essa? Hã? Aonde vai? Bota aí na minha bota, rapaziada. Essa moto aqui, quando ela pega pra acelerar, ela dispara aqui, ó. Ó, ela vem assim de lado, ó. Até que você... Mano, naquela jogou a traseira, você dá a mão, funciona... Sai cortando, sai cortando. 3 milímetros, família, 3 milímetros. Só 3 milímetros. Ó o sapato aí, ó. Breca, sapato, breca. Vai meio devagar aqui, sapato, cheio de buracão. Hã? A roda de trás do chão breca até igual. É. Fica, fica já, pulando, tripidando. Ô sapato, no cravudo ela patina sem embreagem, ó, ó, ó. É louco, rapaziada, faz mó cota quando nós não anda aqui, mano. Nem sei pra onde que é as curvas mais direito. O sapato é louco, não. Olha, rapaziada, a força que eu boto no braço aqui, ó. Porque eu vou falar pra você, você não segurar forte no guidão, é rola, viu? É rola, papai. Você é louco. Olha que badelo. Olha o sapato, ó. Vamos colar no sapato ali, vai, mano. Paradinho. Mas que eu tenho medo do sapato cair dentro do coração. Devagar! Vai mais devagar, fi! Seu vinho, rompo alto! Vai, toma cuidado aqui!